A maioria dos municípios do país conta com políticas públicas de combate à violência contra crianças, adolescentes e mulheres, além de ações de erradicação do trabalho infantil. O perfil dos estados e dos municípios brasileiros foi divulgado hoje pelo IBGE. Além de políticas de direitos humanos, o relatório traz também dados sobre educação, saúde e tecnologia. Os dados divulgados hoje mostram que todos os estados e o Distrito Federal possuíam uma estrutura específica para a gestão de direitos humanos. A proteção a mulheres vítimas de violência doméstica estava presente em 2.517 municípios, o que representa 45,2% do total. Políticas de enfrentamento à violência sexual estão em 4.044 municípios e a erradicação do trabalho infantil em 3.637 cidades. Nos estados, destaca-se também o atendimento ao adolescente em conflito com a lei em 24 unidades da federação. O relatório também traz informações sobre conselhos estaduais e municipais, que são espaços em que a população participa na construção de políticas públicas. Os conselhos de educação, por exemplo, cresceram nos municípios, de 67% em 2006 para 87% em 2014.